Deixamos o Maranhão para trás para atravessar o Nordeste brasileiro. Fomos passando por pequenas cidades à beira da estrada, com suas casinhas sempre coloridas e sempre com algumas pessoas sentadas na calçada batendo aquele papo. Rodamos 1.400 quilômetros em 4 dias, cortando os estados do Piauí e do Ceará. Em Juazeiro do Norte, passamos pela estátua de Padre Cícero, que causa grande devoção entre os nordestinos. E devoção é algo necessário quando o carro precisa de um litro novo de óleo a cada 100 km e só pega no tranco. Devagar e sempre, como já nos acostumamos, chegamos no Cariri paraibano. O sertão nordestino é uma região icônica do Brasil, cantada e retratada por muitos artistas. É impossível conhecer as raízes do Brasil sem conhecer o sertão. Então, lá fomos nós até a Paraíba. O Cariri paraibano é o local mais seco do país. Com clima semiárido, quando chegamos fazia 4 anos que não chovia e o sol brilhava sem piedade. Apesar da seca, nossa primeira impressão não podia ser melhor. Já pela janela do carro, nos impressionamos com a vegetação cheia de cactos e a paisagem formada de rochas. Lá conhecemos o Djair, que há muitos anos se dedica a promover o turismo de base comunitária na região. A Paraíba tem uma peculiaridade muito diferente de todos os outros estados, né? Foi o único estado que tem um início no litoral, mas que ele foi colonizado do sertão para o litoral, porque os índios de entrada, né, os potiguaras e os tabajaras, eram muito bravos. Então o colonizador veio pelo Rio São Francisco e adentrou nos outros rios, né? Por isso aí o nome Paraíba, Rio Difícil de Navegação, porque os europeus até aquele momento não conheciam um rio que não fosse navegável, né? Então essa região é considerada a mais seca do Brasil. A gente está aqui na divisa de Boa Vista e Cabaceiras. Nós estamos aqui no Lajedo do Bravo, que é o portal de entrada, né, do Complexo Pai Mateus, que é uma região que se tornará, se Deus quiser, esse ano, no segundo Geoparque Internacional do Brasil. E o turismo aqui na nossa região começou, vamos dizer assim, há 38 mil anos atrás, quando os primeiros habitantes, né, os povos paleoíndios, né, chegaram aqui na nossa região à procura de sobrevivência. E aqui você tem todo um ambiente propício para viver e viver muito bem. Então, em 98, chegou um geólogo aqui na nossa região para fazer uma prospecção na bentonita, que é uma cinza vulcânica, que é extraída aqui no município Boa Vista, na Paraíba. E esse geólogo, ele pertencia à Petrobras. Ele estava olhando os tipos de minérios que tinham aqui, mas ele achou muito bonita a nossa região. E de lado da bentonita, ele nos fez uma pergunta, né? Disse assim, menino, me fez uma pergunta. Disse, menino, o que é que tem lá em cima daquelas rochas, né? Aí eu disse, onde, senhor? Eu não sabia nem o que era rocha naquela época, né? Tinha 13 anos de idade. Ele disse, não, é lá em cima daqueles lajeados lá, dos lajedos. Eu disse, tem nada não, senhor, só tem um letreiro velho. Quando chegamos em casa, ele perguntou ao meu avô se eu poderia trazer ele aqui para mostrar os lajedos. Aí, no início da subida lajedo, tem os matacões, são as bolas de formato arredondado. E eu disse, olha, senhor, o letreiro velho é aqui. Aí ele disse, letreiro velho? Pintura rupestre da tradição agreste e gravura itacoatiara. Ele disse, tem mais isso aqui pra frente? Ele disse, é só o que tem, viu? E no Lajedo Pai Mateus tem muito. De 98 para cá, graças a Deus, a nossa região trocou de economia, principalmente em cima dos lajedos. A gente deixou de quebrar, né, os nossos avós, os nossos pais, e hoje a gente trabalha aqui com o ecoturismo, né, e na linha do ecoturismo, mas é turismo de aventura, vem muita pessoa pedalar aqui em cima, né, o cicloturismo, pessoas para fazer escalada, para fazer rapel, para fazer trekking, para fazer boulder. E hoje, graças a Deus, a gente está tentando proteger, né,
ainda sem muito apoio do governo, mas de forma digna e sustentável. O Cariri ainda é pouco conhecido no cenário turístico nacional, talvez pela fama que tenha de ser um lugar desértico. No entanto, lá estão algumas paisagens únicas do país. Um prato cheio para quem gosta de descobrir novos lugares. Apesar dos problemas da seca, o Cariri possui belezas naturais muito diversas, com vales e serras, plantas e animais típicos da Caatinga. Além do patrimônio natural, outro grande patrimônio da região é o seu povo, forte e hospitaleiro. As secas aqui elas são cíclicas, né? Não sei se é pelo El Niño ou La Niña, mas a cada 10 anos, né? Porque esses lajedos aqui eles têm tanques, lagos, caldeirões. Eu só vi 3 vezes, né? Tenho 30 anos de idade, eu vim em 93, tudo seco aqui, secou tudo, 2003 e 2013. Né? Então a cada 10 anos aqui são as grandes secas. Mas aqui que não chove de verdade, né? Aquelas grandes chuvas que enchem tudo já fazem 4 anos. Primeiramente, o homem do Cariri ele é um homem diferenciado. Né? Nós estamos totalmente adaptados a esse clima. BSH, que é o tropical, quente e seco. Então, começa a partir da nossa necessidade de água. A agricultura aqui é de subsistência, né, basicamente, e a criação aqui é extensiva. Eles criam em grandes áreas, né, não é uma criação confinada. Então, eles têm que ir à procura dos cactos, das bromélias, para servir de alimentação para esses rebanhos. Fomos recebidos pela família do DJI e passamos 5 dias entre seus avós, sua mãe, seus tios e sobrinhos. Lá eles se levantam cedo e começam a trabalhar antes que o sol esteja alto. Cuidam dos animais da propriedade, fazem a roça, entram na caatinga para cortar cactos e dar de comer ao gado. Uma vida dura, mas que eles levam com muita leveza. A labuta aqui é muito cedo, né? O sol aqui na Paraíba é um dos estados que recebe o sol primeiro, né? Onde o sol nasce primeiro, o pessoal também tem que acordar primeiro, porque ele vem acordando todo mundo. Então aqui se acorda 4:30 da manhã, né? O meu avô, que é agricultor, nasceu aqui nessa região, ele vai tirar o leite do gado, né? Da vaquinha que tem, depois vai cortar a ração, aí vai tomar o café da manhã, um café da manhã diferenciado, que não é de frutas, né? Mas um café da manhã a partir do pão de milho, que é o cuscuz com leite, a coalhada, o girimum. Aí trabalha novamente, vai queimar cactos, queimar macambira, que são as bromélias, almoça, depois corta a palma, coloca a ração para os animais, na cocheira, quando chega perto das 5:30, 6 horas, né? Entra em casa, toma o seu banho, janta e dorme muito cedo. Aqui o pessoal geralmente dorme de 8 horas da noite. Uma cultura antiga no Cariri é a produção do couro, e fomos descobrir como é essa tradição. Dentro de um curtume, pudemos acompanhar os processos de produção das peças de couro, que é feita de forma toda artesanal. Aqui na Paraíba, principalmente aqui na Ribeira de Cabaceiras, eles têm uma cultura muito grande com o couro, porque é uma cultura holandesa. E o couro aqui é considerado um dos melhores couros do mundo, porque no processo, né,
de pigmentação dele é utilizado o tanino natural. É a partir de uma árvore que é tirado esse tanino, e esse couro, ele é um couro antalérgico. É, o couro no município de Cabaceiras, sem dúvida, ele é uma das principais economias, né, da região. Então, esse processo artesanal hoje está muito restrito a poucas regiões. Por quê? É um sistema trabalhoso e demorado. Então, hoje, o sistema artesanal está ficando para trás, porque você tanto perde tempo, e tempo é dinheiro. Diretamente tem 55 famílias, 275 pessoas que formam essas famílias. Indiretamente tem mais de 100 pessoas que vivem também de prestação de serviço para uma comunidade de 1000 e poucas pessoas. Olha, além de nos dar a manutenção, né? De firmar pessoal aqui na comunidade, porque antes estava embora todo mundo. Além disso aí, a gente também tem a parte da cultura que vem sempre ficando viva e não se acaba. Entre o Lajedo do Bravo e a cidade de Cabaceiras, são 20 quilômetros de estrada de terra. Cabaceiras é considerada a Hollywood nordestina, por já ter sido cenário de mais de 25 filmes nacionais, como O Alto da Compadecida, que foi rodado inteiro na cidade. Com casinhas coloridas e um movimento incessante de pessoas pelas ruas, é uma pequena cidade cheia de charme. Por essas ruas, histórias reais e imaginárias se misturam e criam a cultura popular nordestina. Antigamente, os cordelistas primitivos, eles não tinham essa preocupação. E eles fantasiaram muito. Então, é o que eu digo, que foi um perigo para a história. Né, que não era nem por malícia, era mais por necessidade, pela questão da sobrevivência, né? Mas se eles tinham uma mania miserável de juntar o real com o irreal, né? A história com a ficção. E houve um momento da história, isso é muito perigoso, um cordelista escreveu O Encontro de Lampião com Antônio Silvino. Então tem gente até hoje que briga se eu disser que... Mas não houve. Antônio Silvino foi um cangaceiro de uma época diferente. Quando Lampião entra na vida do cangaço, Antônio Silvino já estava preso. Eram nordestinos e pernambucanos todos dois. Mas Lampião tinha uma área de atuação, Antônio Silvino teve outra, Antônio Silvino teve um estilo de cangaço, Lampião teve outro. E o cordel vai lá para o meio da feira. E ele já foi consumido, tanto na zona canavieira, na zona de cana-de-açúcar, das fazendas dos coronéis da cana-de-açúcar, dos coronéis do cacau lá na Bahia, tanto quanto aqui no Nordeste do Brasil, os coronéis sertanejos. Sempre precisando empurrar o carro para ele pegar, queríamos conhecer tudo que a região tem a oferecer de atrativos turísticos. O Djair é arqueólogo e grande conhecedor da região, e nos levou para procurar vestígios de que o sertão já foi mar, na área de uma antiga mineradora.
nos levou também para conhecer algumas pinturas e gravuras rupestres. E fomos conhecer o Lajedo do Pai Mateus, com uma paisagem única e surpreendente de rochas arredondadas espalhadas na paisagem. Então, a geologia da região é das mais antigas do Brasil, é do pré-cambriano, 670 milhões de anos, né? E a partir do processo chamado intemperismo físico, né, que é a retração, um inchaço da bolha e a contração pela diferenciação térmica, né, a rocha passa por um processo chamado esfoliação esferoidal, que vai quebrando a rocha em partes quadradas, depois ela vai perdendo as bordas e se arredondando. Isso é o grande diferencial da nossa região. E dentro desses locais existem lagos naturais, existem furnas, cemitérios indígenas, e realmente se viu de habitação para os pré-históricos que aqui habitaram e a gente hoje. Bem, a habitação aqui nessa região, como eu falei, né, os primeiros habitantes, os primeiros turistas, eles chegaram, né, impulsionados principalmente pela questão da sobrevivência, né, porque aqui existe realmente um verdadeiro refúgio ecológico. Esses lajedos, ele abrigou, né, animais de megafauna, pleistoceno, preguiça gigante, tatu gigante, tigre-dente de sabre, mastodonte. Então, um local que tinha muita vida e que tinha condições de sobrevivência. Isso foi o primeiro fator que trouxe, né, esses primeiros habitantes para essa região aqui. O jargão turístico aqui da nossa região é o Lajedo Pai Mateus, que é o Pôr do Sol no Lajedo Pai Mateus. Mas existe esse jargão para trazer o turista até aqui, né? Mas o turista, ele pode visitar as sacas de lã, que são empilhamentos de blocos de granito, né, grandes, enormes, chegam até 6 metros. Cada um bloco desse parece tijolos empilhados em cima sobre o outro e tem uma altura de 36 metros. A mais famosa aqui é a Travessia dos Matacões, né? Você passa do Lajedo Bravo até o final do Lajedo Pai Mateus. Você vê o sol nascer e o sol se pôr, né? É um trekking de nível 5, né? Mas a partir do sol esse trekking vai ficando mais difícil, né, para quem não é acostumado com o sol. Mas esse é o passeio mais completo que existe aqui, né? Passado tempo, com o passar dos anos, essa região trocou uma economia destrutiva de quebra do granito, dos matacões, das furnas, dos lagos naturais, e hoje a gente utiliza com o turismo, né? Aqui nesse Lajedo do Bravo, que pertence ao complexo Lajedo Pai Mateus, já com certeza já passaram mais de 25 mil estrangeiros. E hoje o turismo chegando de forma pequena, mas de forma correta, como deve ser, e que eu não tenho dúvida que dará muito emprego e renda de forma sustentável e digna para essas populações aqui da região. O Nordeste sempre foi caracterizado pelas grandes secas, pela miséria, pela fome, mas hoje, graças à nossa região, a gente está mostrando um Nordeste diferente. Um Nordeste lúdico, um Nordeste de beleza, um Nordeste de encantos, de paisagens geológicas únicas e de um pessoal que realmente gosta do que faz. Passamos poucos dias no Cariri, mas tempo suficiente para conhecer e dar valor ao povo nordestino. Homens e mulheres fortes, moldados pela seca e pelo calor, pela dor e pelo amor. Pessoas que acordam cedo e trabalham muito, sempre felizes, gentis e hospitaleiras. E orgulhosas da cultura que carregam.
poeta, cordelista, historiador Paulinho de Cabaceiras, um dos fundadores do Instituto Histórico e Geográfico do Cariri Paraibano, sou membro correspondente da Academia Magense de Letras do Rio de Janeiro e sou também um dos fundadores da Sociedade Brasileira de Estudo do Cangaço. Sou o primeiro poeta paraibano a ter cordel publicado, editado em Braille, sou o segundo do Brasil e sou o autor do mini dicionário do dialeto caririzeiro, que é aí que eu acho onde estão as minhas raízes, nesse Cariri velho, na Baraúna do Cariri, né? No canto dos pássaros do Cariri, nesse pé de tamarindo, né? Que vai completar 100 anos daqui a 2 anos, né? Nessa igreja aqui, onde eu fui batizado, mas a minha raiz é o vaqueiro, é o cordelista, é o poeta de viola, é o tocador de forró. A minha raiz é isso, o meu Cariri, o povo da minha terra, minha gente, que eu me esforço muito para que eles permaneçam vivos, não só em páginas de livros, nem em documentários como esses que vocês estão fazendo, né? Mas no cotidiano, que você acabou de me dizer, que viu alguém cortando palma. Então minha raiz também está ali naquele cortador de palma lá de Boa Vista, no de Cabaceiras, no homem que ainda se veste de couro, no homem que ainda vai para o mato atrás do gado, no homem que tira leite 5 horas da manhã, e assim por diante. São essas as minhas raízes, é esse o meu Cariri. O que me encanta aqui, eu realmente sou uma pessoa suspeita de falar, né? Porque eu nasci e me criei aqui e tudo me encanta, né? É o pássaro, amanhã, pela parte da manhã, que nos acorda, né? A siriema. É o formato das rochas, que são formatos únicos no mundo, né? Os matacões, os itacãos, as pinturas rupestres, os cemitérios indígenas, os lagos naturais, os répteis, os anfíbios, as bromélias, as cactáceas, principalmente o rei sol, né, que transforma a nossa região no nascente e no poente. Depois de quase 200 dias na estrada, pode parecer que nada mais é novidade. Mas a amizade que fizemos com essa família, que nos recebeu tão bem, é algo que vai ficar marcado para sempre nas nossas histórias. Depois de uma imersão tão profunda no sertão nordestino, de comer cuscuz com leite às 5 da manhã, de aguentar o sol de 40 graus na cabeça e de conhecer paisagens tão belas, fomos embora do Lajedo do Bravo e seguimos rumo à Chapada Diamantina.